I'll kill it. Essa é a terceira etapa que tá o pessoal chegando ainda. São 6h20 da manhã e a fila continua ainda. Olha o movimento do pessoal todo que tá aqui. Pra ver o movimento desde as 4 da manhã. E o pessoal continua aqui ainda na fila, aqui ainda na espera da sua carne aí, né?